Caioba, como chega o time visitante para o jogo de hoje, hein? É um elenco acostumado a jogar com favoritismo. Isso não pesou na primeira metade do campeonato, não. Hoje é dia de buscar mais 3 pontos para consolidar essa liderança. E assim vai jogar o time anfitrião. E eles vêm para o jogo desenhadinhos num 4-3-3 convencional com pontas abertas. Uma amostra de que a pedida é abrir o jogo pelos lados do campo. O time não vai embolar pelo meio, não. E essa é a escalação do Milan. O time vai jogar hoje no 4-3-3 com pontas fechadas. Eu acho que eles são mais meias ofensivos do que pontas. Eles jogam mais recuados, um de cada lado. Dybala. Brincou onde não podia. Chance perigosa para o Mbappé. Salvou em cima da hora e a defesa fica com a bola. Pressionaram a saída de bola e deu nisso aí, hein? Chutão e bola recuperada. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Calma, pessoal. Segura a onda aí que o jogo está no começo ainda. Os visitantes que se quiserem segurar o jogo podem conseguir, porque eles têm a melhor defesa do campeonato. Vai ser um bom teste para essa defesa. Chance para desempatar o jogo. Neymar! E tá lá dentro! Gol! Para fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. E aí tava queima-roupa, Caio. Mas ele antecipou bem o lance. Fica difícil pra zaga. O jogo recomeça e o Milan tá na frente no placar. Milan tem bastante espaço na lateral do campo. Neymar tá no primeiro. Não dava pra encaixar e foi de soco o goleiro. Dybala, Paulo Dybala. Bateu na defesa, escanteio. De Bruyne mandou para a área. Mbappé, bem o goleirão, tá ligado no jogo. Mbappé, pode chutar daí. Bom cruzamento para trás. E dessa vez o goleiro levou a melhor. Ele não ficou contente depois do primeiro gol, Thiago. Tá querendo fazer mais. De Bruyne bateu o córner. Bola para fora, lateral para o Milan. Neymar. Pegou a bola de volta. Sané. Falta marcada e é perigosa. Ótimo, é só caprichar. E ela entrou. Gol! 2 gols de vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Um gol que estava no roteiro, Caio Ribeiro. Completamente. O time é mais forte e está criando as chances. Era só uma questão de acertar uma jogada. Vai pintar ataque perigoso. Mbappé. Bola limpíssima roubada na defesa. De Bruyne. Neymar. Tocou de volta. Mbappé. Sané. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Olha quem voltou para buscar o jogo. Sané. Kimmich. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Perderam a posse de bola. N'Golo Kanté. Neymar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Olha que chance incrível! Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Tá sem saída, pressionado.
Perdeu a posse de bola. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. Viviane. Mbappé. Mbappé! E ele se manda pro ataque com a bola. Fim de primeiro tempo e por enquanto... Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Viviane. Tá sem marcação e ele vai avançando. O time tenta a jogada ali na lateral. Neymar. Mbappé. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Neymar. Mbappé. Que belo chute! Bateu colocado e marcou o golaço! Gol! E o Milan vai encaminhando uma vitória tranquila por aqui, Caio. Tá tudo dando certo, Thiagão. É claro que a disposição para continuar atacando também ajuda. O técnico do Milan decidiu mexer no time. Tá aí a substituição. Será que é replay? Não é não. É o time dando a saída de novo. Ó o Brighton. Vamos ficar de olho nesse ataque. E aí a zaga fica com ela. Varane. Hector Bellerin. Mbappé. Neymar. Foi bem agora, só na bola. Campeonato italiano, olha só o compromisso do time da casa na próxima rodada. A EA Sports, é claro, vai mostrar pra você ao vivo. Neymar, que bola! Chance perigosa pro Mbappé. Ganhou na bola, seria pênalti, hein? Tem substituição vindo por aí. Escanteio pra dentro da área. Bateu de cabeça e guardou. Gol! O goleiro se desespera. Colocou a cabeça na bola e ela tá lá dentro. Belo gol. Olha, Thiago, se ele continuar tendo esse espaço para cabecear, vai fazer mais gols. E a vantagem só vai aumentando por aqui. Caio Ribeiro, o único barulho no estádio agora são aqueles grilinhos ali atrás do gol. É, Thiagão, diante do que está acontecendo dentro de campo, ou a torcida fica... Linda bola enfiada, ele está livre. Pode chutar daí. Neymar. A EA Sports sempre mantém você informado. Liga aí no próximo compromisso do time visitante. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Neymarzinho na banheira, jogo parado. Caio Ribeiro, eu não entendi essa substituição, explica pra mim. A única explicação é que ele sentiu alguma coisa física. Era um dos melhores homens em campo. Bela bola enfiada. Roubou a bola na hora exata. Buscou os companheiros na área. O juiz deu vantagem pro Milan. De Bruyne. Outro passe certo, tá com uma média boa hoje. Kimmich. Immobile. O time vai fazendo a bola rodar, boa troca de passes, Caio. É uma equipe que joga com muita paciência e isso costuma dar resultado. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10.
Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Mbappé! Olha a alteração aí. Passe de cabeça. Immobile. Uma. Não dá pra perder. Não deu pro goleirão. Gol! Claro que na coletiva o técnico vai dizer, não, sim, eu sabia, sempre coloco ele, pensei, tinha certeza. Gol de centroavante. Só teve o trabalho de tocar pras redes. Quanta categoria, Caio. Batida seca, precisa. A prova de que você não precisa afundar o goleiro na rede pra marcar um golaço. Já tá tarde demais para uma reação, mas vamos cumprir a tabela aí dos 90 minutos. A expectativa era de um passeio e que surpresa, é o que tá acontecendo mesmo. A vitória é muito tranquila até aqui, Thiagão, sem sustos. O passe não chegou ao destino, bom corte. Mais dois minutinhos e o professor apita e acaba o jogo. Vamos ficar de olho nesse ataque. A chance é boa. Carimbou o poste. E um gol que mal dá pra comemorar, né? Não muda nada. Héctor Bellerín. O árbitro apita pela...